Ative o modo edição no canto superior da página. De seguida, clique em adicionar uma atividade ou recurso e depois, no separador Atividade, escolha a opção Glossário. O glossário permite aos alunos criarem e manterem uma lista de termos e definições, funcionando como um espaço de colaboração e partilha. Introduzam o nome e a descrição do glossário. De seguida, pode definir algumas opções e configurá-lo de diferentes formas. Por exemplo, no separador Termos, pode definir se estes necessitam de ser aprovados previamente, se podem ou não ser editados, se permite termos repetidos, comentários aos termos e se pretende criar automaticamente hiperligações ou não. Já no separador Aparência, pode definir um formato de visualização. Simples, completo com autor, sem autor, FAQ, lista de termos, etc. Pode também definir, por exemplo, o número de termos por página. Existem outras opções, tais como as opções gerais do módulo, onde podemos definir se o item está visível ou não, as condições de acesso, conclusão da atividade, entre outros. No final, devemos fazer guardar alterações e mostrar. Este é o aspecto que tem o glossário, quando o aluno entra. Portanto, já sabemos que tanto o aluno, se o professor assim definir, pode adicionar entradas, como, neste caso, o professor também o pode fazer. Portanto, depende um pouco das configurações que foram definidas. Para adicionar uma entrada, basta clicar, neste caso, em adicionar entrada. No conceito devem colocar o conceito, por exemplo. Colocar uma breve descrição. Podem colocar, neste caso, anexo, etc. E depois fazer guardar alterações. Imediatamente ele vai para a letra M. Portanto, depois, se quiserem editar este glossário, o que devem fazer é, portanto, aceder ao próprio glossário e depois no separador Configurações podem editar novamente o glossário e fazerem as alterações, se assim necessitarem. E no final façam sempre guardar alterações e voltar à unidade curricular.